Negosiante mercado eleu declara katak virus corona la oho ema mai be ema se mate tamba hamlaha. Negosiante hala firma saune tamba dadaune la hetang ona rendementu iha negosiu. Lamenta saune hato husi negosiante Filomena Cardoso ia centro mercado eleu vila quarta-feira nei relaciona aplicação cerca sanitária município dili hori acesso ba mercado no loja sira. Filomena hanesa negosiante ira hateten durante implementação cerca sanitário produto nebe sira fan ia mercado la folik no atoto. Lamenta sang hanesang hato mosu si negosiante Antonia Katak. Sira sosa tutan produto lokal sira membel label acesso badili. Tamba desizang governo aplika hela cerca sanitaria hodi bandu movimento emanian tama sai dili. Pangkakang la poli, modom sagor la poli. Ami hola sai dodo kutu matia. Tareta iya para ita loriba beko sapra beho di poli. Iya poli la Lalori badili agora dalam takam lalori badili ampang enende dodo kutu makia. Ponto vocal, secretário Estado de Igualdade no Inclusão CI Município Aileu, Nilvia Mesquita, reconhece. Durante a situação surto COVID-19 a Timor-Leste, foi impacto para cidadão roto, inclui feto sira na bebuca moris e a negócio, no lahetan rendimento. Inansira, pero yo humamos, ema primero, ema vera y niña frente, jodi, buka dalam ansa lo roro, tenki lau sai, buka maha, al servicio, boto todo, bahia mi familia. Ponto vocal, CI município, né, rusuba cidadão roto e a município Aileu, ato cumpri na fati em regras OMS no Ministério Saúde, inclui regras estado de emergência, nebe governo aplica, jodi proteja cidadão sira rusi COVID-19. O município Aileu, Tomé Fernandes, RTTL.